visualizzata a te, 41, formata gratuita de Vivian Raub de Coppe, psicologa suissa, formata a te, autocura avanzata, lisau 41, revelar a sua meta, a seu pai. Un esercizio do dottor Leonard Schlegel, professor de analisi transazionale de Zurich. Pense agora, como poderia ser mais você mesmo? Ou como poderia desfrutar mais da vida? Coloque esa meta en palabras concretas. E escreveu. Sinta agora o seu corpo. Sente alguma tensão em alguma parte? Ou uma dor? Se sente algo? O che sente? E onde no corpo o sente? Agora immagine che seu pai sta diante di você. Ove? E diga agora para ele sua meta, sua nuova forma di comportamento. Come reage seu pai? Che diz? Tem algo contra sua meta? Deixe agora que seu pai se vá coloque sua mãe diante de você. Avi? Diga agora a ela sua nova meta. E olhe a reação de sua mãe. Diz algo a você?
Deixe agora que sua mãe se vá. E ponha agora a igreja diante de você, uma autoridade da igreja. E diga-lhe sua meta. Olhe a reação. Deixe agora ir o rappresentante da igreja e coloque agora a sociedade diante de você, un expoente da sociedade, e diga sua meta. Olhe a reação. Deixe ir agora o rappresentante da sociedade. Existe outra pessoa che tem algo contra sua meta? Tinha alguém que tem algo contra a sua meta? Escute outra vez. Que diz? Escreva o que lhe respondeu essa pessoa que tem algo em contra ao expressar sua meta. Falle agora con essa pessoa. Convenza essa pessoa. Atte che esteja de acordo.
Sinta agora o seu corpo. Modificou o sentimento che você tinha antes? Perché sempre che exista una proibizione, existirà medo che repercuta sobre o corpo. Se ainda sente algo in seu corpo, algum medo, farà falta fazer a regressão à infância con este sentimento, che pode fazer con una lição de autocura.